na área, Leilão Descomplicado. Estamos aqui no Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná. Leilão que acontece toda terça-feira, pessoal. Tem leilão aqui toda terça-feira. Então tem muito carro. E eu vou mostrar para vocês caminhonetes. Caminhonete a diesel, caminhonete turbo, caminhonete 4x4, tem S10, tem acho que duas, se não me engano, Nissan Frontier, tem duas, vou mostrar para vocês. E vou mostrar uns utilitários também, vai ter Kombi, vai ter acho que Renault Kangoo tem também, vai ter uma Master, então vai ter bastante coisa diferenciada para vocês, beleza pessoal? Então vamos chega de enrolação, igual diz o Romildo, chega de enrolação e vamos ver carro, mas já deixa o like aqui, beleza pessoal? Vamos ver carro. Então já vamos ver carro, já vamos começar com essa Frontier aqui, ó. Essa aqui é uma Frontier da versão Attack. Ela é uma versão diferenciada de 10 anos aí da Frontier. Então uma turbo diesel para quem gosta de caminhonete. Já vamos começar com essa Nissan aqui, ó. Motor aí, a princípio tá tudo no lugar. A gente já vai ver o edital, né, pessoal? Eu sempre falo para vocês, leia o edital. Ali no edital vai estar mostrando tudo que tem e o que não tem o carro. Aqui tá com o step, um step tech mais ou menos. Então ela é uma versão aqui 10 anos, ó, da Frontier. Olha lá, o Nissan Frontier, 4x4, é, documento na mão para rodar, IPVA tá aqui, tá também, ano 2012-2013. É, taxa de pátio, R$ 1.700. Então, vou mostrando aqui, ó, tem estribo aqui embaixo. Vidro elétrico aqui nas quatro portas, né? Retrovisor elétrico também, trava. Banco de couro tá legal, ó. Tá bem, não tá tão desgastado, não tá rasgado. Ela é manual. O painel dela também tá em dia, que não tem nada quebrado, ó. Painel, o banco do passageiro tá legal também. O que eu vi que tá bem desgastado aqui é o volante, ó. Tá até saindo pedaço, tá vendo? Isso aqui é o pessoal que tem aquela mão de ácido, daí arranca pedaço mesmo. Olha aí, ó. Então tá fora ali, fora o volante, ela tá legal ali, tá interessante. Vamos ver aqui a parte traseira. Ó, a parte traseira, o banco tá bom, não tem nada rasgado também, ó. Bem bacana. Pneu traseiro bom, ó, boa de pneu. Roda de liga leve. E a versão Attack, né? Como eu falei pra vocês. Então a Frontier SV também, tem uma outra ali. Capota marítima tá legal, ó, tá no lugar. Bem bacana. Olha aí. Tá aí, ó. Caminhonete turbo diesel, 4x4, banco de couro e não é automática, tá? É manual. Então tem essa diferenciação aí. Beleza, pessoal? Vamos continuar aqui, ó. Vamos ver mais coisas aqui que tem. Eu vou mostrar aquela Master ali depois. Eu vou mostrar por cima, pessoal, essa Ranger aqui. Porque é uma Ranger que eu tava vendo a Fipe dela, 65 mil a Fipe desse carro aqui. Ele tá legal, ó, tá com pneu novo, tá vendo, ó? Ó, o cara trocou o pneu, colocou roda, só que ela tá sem o motor tá desmontado, olha isso. Tá vendo aqui, ó? O cara arrancou o motor dela, acho que foi pega na oficina. Então, tá sem o motor. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, XLT, Ranger XLT, tem um documento pra rodar, IPVA tá quitado, 2007, e 1.700 de pátio. Vamos ver como que tá a interna aqui, se dá pra abrir, ó lá. Então, vidro elétrico, banco em couro, ó, tá vendo? Tá tudo aqui, ó. Manual, tem uma mídia ali legal, tá vendo? Só que ela tá com o motor desmontado. Ó, a peça aiada tá tudo aqui, ó. Pra quem entende, ó, já dei de cara com a turbina, ó. Já dei de cara com a turbina dela aqui, ó. Turbina, o volante do motor, tem mais umas peças aí avulsa, lá, o disco de embreagem, ó, cheio aqui de coisa. Pessoal, esse carro aqui deveria estar num mecânico. Ó, o pessoal já andou abrindo aqui, ó, a capota marítima dela, ó. Já tô vendo aqui o radiador, ó, tem bastante coisa aqui, hein? A parte de baixo aqui do cárter, ó. Vamos ver do outro lado aqui? Aí, ó, o bloco tá aqui, bloco do motor, vira-brequim. Parte de cima ali do cabeçote. Olha aí, pessoal. Eu acho que tá tudo aqui as peças, hein, ó. Ali também tem o alternador. Então, pra mecânico, pro pessoal que é mecânico aí, que trabalha aí com diesel, sabe que vai montar esse carro aqui num preço bom, né? A última vez que eu vi o lance dela, agora há pouco, tava 27,5. E ela dá 63, 64 de Fipe. Então, tem uma margem boa. Ó, só de pneu e roda aí tá calçado, ó. Viu? Por que que eu tô mostrando isso? Porque é oportunidade, né? O pessoal pode estar olhando, ah, Bruno, mas isso aí tá sem motor, tá tudo virado na casqueira. Mas tá tudo lá. A princípio, eu não sou mecânica diesel, mas pelo que eu sei, a maioria das peças ali tá ali atrás. Então, pra montar uma caminhonete dessa aí, ó, é assim, ó. O pessoal monta aí e ganha dinheiro, pessoal. Ganha dinheiro, certeza. Vou mostrar a Combosa aqui também, já tá aqui, ó. Já tô perto. O pessoal que gosta de Combosa, ó. Ah, não, pessoal, isso aqui não vou mostrar, ó. Sabe por quê? Ó, ela é sucata, tá, ó. Olha lá, ó, sucata. Então, essa aqui só pra peça. Essa aqui só quem tem CNPJ pra peça, pra comprar ela. Daí tem que desmanchar, né? Vender as peças. Essa aqui acho que não é sucata não, hein? Ó, essa aqui já é o motorzinho do Fox ali na frente. Já tô vendo aqui o,
o radiador dela. Boa, ó, legal de frente, vamos ver? Não, essa é legal, ó. Então, Kombi, não tem documento para rodar, IPVA tá quitado, ano 2013, 2013, 1.300 de taxa de pátio, beleza? Ó, legal, hein? Tô gostando dessa Kombi aqui, tá boa de lataria, vamos ver a interna. Opa, a interna aqui rasgou um pouquinho, tem que arrumar, estofamento, lá também, ó. Kombi é Kombi, né? Ó, folguinha ou férias? Folga ou férias? É um das duas aí, tá tendo. Então, é aquela Kombi, né? Carro de trabalho, pessoal. Não é um carro de luxo pra passear. Mas se quiser passear, passeia também, sem problema. Tá aí, ó. Vamos ver como tá de pneu aqui atrás. Pneu meia-vida. Até agora não vi nada muito amassado. Risco, né? Normal, né? Aqui, ó. Um amassadinho, pouca coisa aqui no para-choque. Mas não dá muito pra falar, né, pessoal? A Kombi é um carro, na maioria das vezes, de trabalho, né? Não tem muito luxo, não. Ó, a porta de correr aqui. Vamos ver se tá abrindo. Ó, abriu. Ó. Não tem banco, né? Tá com o step lá. O cara colocou umas madeiras aqui. Não sei o que que é, né? Poderia ter alguma coisa aqui que ele tava vendendo. Um caldo de cana, sei lá, né? Mas... tá aí, ó. Combosa. Quem quer uma Combosa pra trabalho, tem aqui no Claudio Cusa. Beleza, pessoal? Vamos na cola ali de mais utilitário, mais caminhonete. Que já tem aqui, ó. Não vou nem pausar esse vídeo. Que eu já vou mostrar de cara essa S10 aqui, ó. Uma S10, que a gente vai ver o detalhamento dela agora. Olha aí, ó. Tá aí a S10, pra quem quer uma S10, tá aqui, ó. Frente legal, farol aí não tá quebrado, a grade é em cima ali, mas parece também que tá legal. Essa aqui é a Flex, tá, pessoal? É a Flex. Ó, tá com correia nova aqui na frente, ó. Correia recém trocada há pouco tempo. Deixa eu ver mais aqui, não tá faltando nada. O motor ali, aquele motor GM, né, com um pouco de óleo ali, sujo de óleo, mas nada assim, com aquele vazamento feio. Então ela é a Flex, tá? Isso aqui já sei que ela é a Flex. Roda de ferro, pneu bem meia-vida. Vamos ver o edital. S10 Advantage, cabine dupla. Ela tá sem chave, tá, pessoal? Então o valor dela vai cair um pouco aí. Não tem documento para rodar, o IPVA tá quitado, ano 2006, 2007. E despesa administrativa, R$1.300. Olha aí, ó. Vamos ver como que tá a interna. Sempre lembrando, pessoal, esses carros aqui que não tem chave, tá? Você pode tirar eles ali, o pessoal do leilão vai levar eles lá fora, né? Ali na rua, deixa no cantinho ali. Se quiser chamar o chaveiro vem, faz a chave e você tenta ligar e vai embora, beleza? Então é tranquilo. Então o valor dela vai cair um pouco, por causa que não tem a chave, mas isso aí se torna bom, né? No momento aí. Aí, ó, manual. Ela tá fazendo um barulhinho aqui, deixa eu ver. Não ligou. Então isso aí é tudo um macetinho, né? Ah, Bruno, mas não tem chave. Mas essa chave você faz aí, chama um chaveiro aqui da região. A gente passa um número aí pra vocês. E faz a chave, tenta ligar já e vai embora. O que importa é o preço, né? Pagar menos aí, pagar um preço bacana. Ó, ela tá legal de lataria, ó, não tá batida, nada. Pneu bom, ó, o pneu aqui atrás tá legal, ó. O pessoal trocou o pneu, acho que ela é tração traseira também, né? Ó, caçamba aqui tá boa, ó, não tem nada quebrado. O vidro aqui atrás também. Então tá aí, ó, uma S10 Flex, mas bem conservada mesmo. Ah, eu lembrei de uma coisa, o pessoal pode perguntar, ah, Bruno, mas por que que tá sem chave? Porque foi apreendida na rua, em algum lugar, e a pessoa não tava perto dela, mas o banco leva assim mesmo, pessoal, leva assim mesmo, sem chave. Ó, pneu bom, lateral boa também, ó, tá vendo? Tem nada batido, nada amassado, ó, versão Advantage. Olha, bacana essa S10, hein, por mais que seja Flex... mas valendo a pena aí, beleza? Já vamos. Eu queria pular para essa van aqui, pessoal. Mas isso aqui é a mesma condição da Ranger lá, ó. Ela tá com o motor desmontado. Olha aqui, ó. Tá vendo? Então ela tá com o motor desmontado. Pode ser um projeto para alguém que queira fazer um home aí, fazer alguma coisa, porque ela é aquele teto alto, ó. Tá vendo? É um teto bem alto. Então pode ser aí, ó. Eu não consigo nem filmar ali de tão alto que ela ia filmar aqui, ó. Ela é uma Ford Transit, é 350L furgão, não tem documento para rodar, 2009, 2010 a diesel, e tem 3 mil de pátio. Olha lá. Tem o teto bem alto, é uma Transit, tá? Isso aqui é uma Transit, isso aqui é caro, hein? Ford Transit aí, ó. Tá o banquinho aqui por fazer e tal. Ó, o cara colocou um negócio de madeira aqui, tá aberto, tá vendo, pessoal? Que diferente. Colocou aqui para diferenciar ali, depois eu vou tentar mostrar lá para ver o que que ela tem e o que que ela não tem, né? Mas isso aqui pra fazer um home, ó, fazer um...
sei lá, uma loja ambulante aí, pessoal. É um projetão, hein? Olha aqui, a altura disso. É top, ó. Só que, vamos ver se o motor dela tá aí dentro, né? Porque se o motor não tiver também, só pra comprar um motor de uma Transit dessa aqui, deve ser caro, hein? Ó, ela não quer abrir, pessoal. Que pena. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. Eu mostro aqui pelo buraco, ó. Olha lá. Olha lá. Ó, não tem, só tá o step ali, ó. Então, infelizmente, pessoal, ela tá sem motor. Porque se ela tivesse com motor, hein? Tivesse o motor desmontado ali atrás, seria bacana pra alguém comprar aí pra fazer um... pra fazer um... um projeto legal aí. Olha aí, ó. Mas tá aí, ó. Oportunidade, né? Mostrei rapidinho. Mas agora... mas agora a gente vai mostrar essa aqui, ó. Então, Nissan. Uma outra Nissan, né? Uma Frontier aí, ó. Legal. Essa aqui também, tá vendo? Aqui a diesel, ó. Essa aqui o motor tá no lugar. A gente já vai ver aqui pneu, ó. Pneu bom, ó. Pneu bem zerado. Roda de liga leve. Deixa eu ver aqui em cima. Olha lá, Frontier. Documento para rodar não tem. IPVA quitado, 2007, 2008. A diesel, 1.300 de pátio. Então, essa aqui é 2007, 2008. Ó, videlena nas quatro portas. Ó, banco de couro, banco legal, ó. Tá vendo? Um banco bem bonito. Essa aqui já é automática. Olha lá, versão automática. Tem uma mídia aqui bem grande, ó. Uma mídia legal. Deixa eu ver se ela liga aqui. Não ligou. Pra gente ver a KM. Vamos ver o banco traseiro. Ó, banco traseiro aqui bem legal também. Bem espaçosa. Não tem nada. Capota marítima tá enroladinha aqui também. Pneu traseiro bom, ó, pneu traseiro bem legal. Até agora não vi nada batido, deixa eu aqui pra trás. Ó, o pessoal abriu aqui a tampa traseira, então ela é a Frontier SEL, versão SEL. Olha aí, tá legal também. Bacana essa caminhonete aqui, hein? Não tem nada que, não vi nada demais assim que desabone, nada de amassado. Pneu aí, quatro pneu legal, pneu bom. Então, tá tendo aqui a segunda Frontier que eu mostro só nesse vídeo, hein? Então vamos lá, vamos pra frente aí que tem mais coisa pra mostrar pra vocês. Ó pessoal, vou mostrar pra vocês essa SUV aqui, ó, da Lifan, a X60. Então é uma SUV legal aí, o pessoal, tem muita gente que não conhece, pode falar, ah, mas isso aí é marca, sei lá, chinesa, indiana, isso aí não presta, pessoal, isso aqui é feito aí no país vizinho, é feito no Uruguai, sabe? E essa aqui tá rodando bastante, pessoal. E mais do sul aí gosta dessa Lifan aqui, ó. É uma SUVzinha legal, bacana. Ó, tá vendo aqui, ó? Olha lá, Lifan Motors Uruguai, tá vendo? Ela é feita no Uruguai. Essa aqui, não sei se é... acho que é flex, né? Não é diesel, não. Vamos ver ali já. Vamos ver no edital. Mas tá bonito, ó. Pneu bom, roda de liga leve. E ela costuma ser bem completa, né? Olha lá, Lifan X60 1.8. Não tem documento para rodar e IPVA quitado. Ela é gasolina, só gasolina, ano 2013, 2014 e 1.300 de pátio. Então ela só é a gasolina, 1.8. Vida é nas quatro portas, banco em couro, ó, banco em couro. Ela é manual, ó, tem uma mídia, que legal, tá vendo o painel dela? É bacana. Vamos ver se liga aqui, não ligou também. Mas tá aí, ó, uma SUV da Lifan. Olha o tamanho, olha o espaçamento desse aqui, ó, das pernas aqui. Caramba, espaçamento interno dela é top, hein? Teto alto, quatro pneu bom. Até agora não vi nenhum amassado, nenhuma batida. Deixa eu ver aqui a parte traseira. Olha lá, X60 Talent. Para quem conhece aí já vai deixa o comentário aí, para quem já teve esse tipo de carro, informa o pessoal aí. Eu nunca tive, também nunca tive nenhum amigo que teve, mas eu sei que sempre tem aqui no leilão. Beleza? Tá aí, ó. Já deixa o like aí pra gente. Ó, tá com Kombosa aqui, ó. Ó, tá virando o vídeo da Kombi também, né? A Kombi é o que mais tá tendo aqui, ó. E essa aqui tá bonita, hein? Essa aqui tá bonitona, ó. Essa aqui já tem o banco de passageiro ali, ó. Ó lá. Pra quem quer uma Kombi aí, fazer uma Kombi escolar, tá aí, ó, pessoal. Então a Kombi tá aí, tem documento pra rodar. PVA tá quitado, ano 2007, 2007. Álcool a gasolina, né? Flex, aquele motor que o pessoal fala que é do Fox. E despesa, 1.745. Tá aí, ó, Kombosa, 1.745 de despesa. Porra, tá fechado aqui. Vamos ver como tá de pneu. Pneu bom, pneu legal aí, ó. Ó, envidraçada, né, que fala. Aqui não tem nada de batido, nada amassado. Tem um engate ali, ó. Carregar uma carretinha. Traseira boa. Boa de lata, hein. Por enquanto aí, boa de lata, nada amassado. Vamos ver a porta aqui, ó. Tá aberta a porta lateral.
Ó, então ela é de banco, ó. Ela é de passageiro, né? Então vai 3, 6, 7, 8, 9. 9. 9 passageiros aí, ó. Combosa. 9 passageiros. O cara trocou o banco da frente, hein? Esse banco aqui não é dela, não, hein? Colocou um banco mais confortável ali. Um banco diferenciado, hein? Olha aí, pessoal. Tá aí. Vamos deixar um pra trás aí. Mais uma Combosa. Aqui, ó. Tava procurando esse outro utilitário aqui, bom também, ó. Pra trabalho, pessoal que tá procurando carro pra trabalho, utilitário. Fazer entrega aí, Mercado Livre e tal, Magazine Luiza. Olha, essa Peugeot. Acho que é Jumper, né? Não sei se é da Peugeot ou é Jumper. Já vou ver o nome dela ali. Ó, a frente aí, ó. Frente bacana, bonita, ó. Alta, né? Bem alta aqui, essa parte da frente. Farol já de LED. Esse aqui é aquele terror do mecânico, né? Pensa num 30 centímetros que tem aqui, ó. Pro mecânico entrar. Tem que ser um mecânico magrinho pra mexer no motor, hein? Senão fica na mão. Senão não tem como mexer nisso aqui, não. Ó, bem nova. Pessoal, tá lá em cima, mas ela é 2020. Peugeot Expert é essa, pessoal. Expert 2020 a diesel. 2020 a diesel aí, ó. Carro novo. Novo pro seminovo, né? Olha aí, ó. Interna bacana, bem bonita a interna, ó. Então tá aí, ó. Peugeot Expert 2020, olha aí. Boa de tudo. Deixa eu ver se abre aqui. Opa, abriu. Olha aí, ó. Ah, tá aberta a porta lateral também, ó. Então a gente tá mostrando. E tava trabalhando, hein? Já tá, tem umas marcas ali que ela tava sendo usada pra trabalho mesmo. Porque tem umas dessas aqui que os caras compram e não usam, não, né? Fica bem limpinha aqui, ó. Essa aqui tá. Tem umas marcas aí de uso. Então tá aí, pessoal. Mais um utilitário bom aí. 2020, bem seminovo mesmo. Seminovo que a gente gosta. Agora vamos passar pro lado aqui, tem essa. Vamos pegar duas SUV aqui logo em seguida, ó. Essa Santa Fé aqui, tem uns detalhes nela que eu vou mostrar. Isso aqui que deixa o carro mais, como vou dizer assim, com o valor mais abaixo, né? Ó, a Santa Fé aí gigante, o motorzão grande que tem aí embaixo aí. Ela tá fechada aqui, ó. Ah não, ó, ela abriu aqui. Vê se consigo abrir com a mão só. Opa, olha. Tá aí, pessoal, ó, o motor dela aí, tá sem a capa aqui de cima. Mas acho que ela deve ser aquela versão V6, né? Essa Santa Fé aqui. Então tá aí. Deixa eu voltar aqui o capô dela. Mostrar o lado aqui, ó. Tá vendo? Uma rodona gigantesca. Pneu Bridgestone. Pneu bem meia-vida, hein? É, Hyundai Santa Fé, olha lá. V6. Versão V6, tá vendo? É, documento pra rodar tem. IPVA tá pago. 2007. Só a gasolina. Então só pro pessoal que tem bolsas aqui, tá? Só a gasolina. Aí, ó, completinha, banco de couro, automática também, ó. Tá tudo aí, ó. Bem, aquele carro, né, que era um carrão de luxo aí, né, até poucos anos atrás aí era o carrão do patrão, né, carrão do político também, né. Olha aí, ó, banco de couro. Essa versão é 5 lugar, não é 7 lugar, não, ó. Parte traseira aqui tá legal, acho que ela tem uma batida desse lado aqui que eu tava olhando. É, aqui, ó. Tem uma batida desse lado amassado e... lanterna, mas o resto, olha, tá top. Então, pra quem gosta aí, quem tá procurando a Santa Fé, Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná. Tá tendo aí, pessoal, ó, bacana, né? Agora eu vou mostrar pra vocês outra SUV, boa, essa aqui tá bonita, hein? Essa aqui é uma Captiva também, Sport, que é bem raro de aparecer nesse estado, né? Às vezes tem umas outras aí, mas no estado dessa aqui é bem raro até, sabe? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o detalhamento dela, parte da frente aqui, o farol, bem bacana. Motor Ecotec, gigantesco, aquele motorzão, né? Olha aí, ó. Tá lisa, pessoal, não tem detalhes aí pouco, ó. Roda de liga leve também, ó, bem novinha. Pneu meia-vida, um pouquinho mais aí, dá pra rodar ainda um pouco, né? Então tá aqui, ó, GM Captiva Sport, FWD. Documento de rodar tá na mão, IPVA quitado, 2010 e só gasolina. 1.300 de pátio também, para quem quiser comprar aí no pátio, 1.300. Então, é do Banco Santander, né? Vou mostrar aqui pra você. Roda traseira tá melhor, ó. Roda de liga leve também atrás aí, é boa. Roda de liga leve. Olha a interna desse carro aqui, pessoal, ó. Olha a interna desse carro aqui. Tá zerado. Acende um monte de luz aí, ó. Deixa eu ver, deixa um negócio aqui. É, a versão 5 lugar só, não é 7 lugar. Forro de porta também bem legal, ó. Bem bacana. Tá nova. Nova de tudo, ó. Olha aqui. Olha os detalhes desse forro de porta. Olha esse aqui.
onde pega aqui, tá vendo? Não tá nem desgastado, ó. Vida elétrica, retrovisor. Banco aqui que é uma poltrona, né? Não é um banco, é uma poltrona. Top. Automática. Tem uma mídia boa ali também, ó. Vamos ver se ela tá acendendo aqui o painel. Olha lá, acende tudo, ó. Tá vendo? Bacana, hein? Top, top, top. Isso aqui é difícil de achar. Nem na rua você não acha uma Captiva Sport essa aqui, ó. O limpador desmaçador. Tá bem legal de traseiro, ó. Não tem nada aí de amassado, quebrado, lanterna, nada. Então tá top. Por enquanto, né? Às vezes a gente acha, eu fico falando aqui, às vezes acha alguma coisa, mas por enquanto ainda não. O pneu traseiro aí, ó, tá um pouquinho melhor também. É isso aí, pessoal, ó. O carro aí pra... pra bastante tempo aí pra usar, hein? Beleza? Já vai deixando o like, pessoal. Deixa o like pra nós e comenta, vê se tá gostando ou não. E eu vou terminar aqui. Tem duas aqui pra mostrar pra vocês, hein? Mas eu vou mostrar primeiro essa Oroch aqui, ó. Essa Renault Oroch, que é um carro também difícil de ter no leilão. Então tem aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Ela é cinza, né? Ó, a frente dela aqui é bem a frente da Duster, né? É uma Duster, né? Uma Duster Oroch, na verdade, né? Então farol de milha, tem um farol aqui auxiliar também, tá vendo? Tem dois aqui, uma grade aqui legal. O motor aí acho que é um motor 2.0, né? Ou 1.6, vamos ver ali no edital. Aqui tá batida, tá vendo? Tem uma batida aqui, ó, que vai despreciar ela bastante. Então já ajuda aí pra quem quer comprar, né? Ah, Bruno, mas tem que fazer. Tem, ó, tem que colocar para-choque, tem que colocar um farol, né? A parte da frente ali também. Mas vai ser abatido no preço, certeza, né? Lá, Renault Oroch 2.0. Ela tá falando que tá sinistrada, tá vendo? Sinistrada porque ela tá batida, tá, pessoal? Então, é Dynamic. Não tem documento para rodar, IPVA tá quitado. Ela é cor cinza, 2018-2019. 1.300 de pátio, beleza? Então, a questão do sinistro dela, a gente não sabe se tá no documento ou não. Isso aí tem que ver com o despachante. Mas é, tá escrito sinistro porque ela tá batida, beleza? Vida elétrica nas quatro portas, retrovisor elétrico. Ó, banco de couro, tá vendo? Um banco de couro aí, que bonito. Ela é automática também, ó. Versão automática, tem uma mídia ali. Ela também é escura aqui, ó. Acendeu. 66 mil quilômetros rodados. Vamos ver a parte traseira aqui, como que tá? Do banco. Banco de couro, né? Banco bem bonito, ó. Não tem nada que desconfigure ela aí. Tem um tipo um maleirinho aqui em cima também. Ó que bacana. A parte traseira dela tá boa também. Não tem nada aí que desabone. Então tá aí, pessoal. Ó. Top é Oroch, hein? Esse aqui é bem raro, hein? Um carro raro de ter no leilão, esse é Oroch. Então, quem quer, vem aqui. Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná. E vamos fechar, pessoal, esse vídeo, ó. Com essa amarelona ali aqui, pessoal. Que bacana essa L200 Savana, hein? O pessoal gosta muito desse carro aqui, pede, né, pra gente, mas é raro, pessoal. Isso aqui não tem, ó, aquela versão antiguinha. Então fica difícil aí, né, pra mostrar. Mas quando tem, ó, tá aqui na tela do leilão descomplicado. Então tá aí o motor, motor Mitsubishi, tal. Acho que é diesel, né? Isso aqui é diesel, né? Turbo diesel e tal. Bateria grande aqui, ó, bacana. Ó, já tinha dado um spoiler dela, né? Agora a gente vai mostrar ela aqui no detalhe, ó. Ó, pneu bom, uma roda aí de ferro, mas uma roda boa. Vamos ver aqui, ó, lá. L200, 4x4, GLS, cabine dupla. Não tem documento para rodar. IPVA tá quitado. 2005, pessoal, a diesel. 1.300 de taxa. Então, 2005, a diesel turbo. Ó, tá vendo? Ó, tem um maleiro aqui em cima, bem bacana. Estribo aqui também. Vamos ver a interna, ó. Tem vidro elétrico. Ó, o banco dela é de tecido, ó. Tá vendo ali? L200. Aqui tem o câmbio normal, o câmbio ali do 4x4, tem rádio. Olha aí, pessoal, que bacana. Tá aí, ó. Esse aqui, ó, acendeu ali, ó, acendeu o painel, tá vendo? Tá com 257 mil quilômetros rodado no odômetro. É digital ainda, né? Não é digital, quer dizer, é analógico, né? Na verdade. Aqui o banco tá legal, banco traseiro, não dá pra ver muito bem. Pneu traseiro também legal aí, dá pra rodar mais um pouco. Tem um Santo Antônio. Olha aí, pessoal, tem um engate aqui também, tem uma batida pouca aqui, tá vendo? Uma batida aqui. Vamos ver o que tem aqui na caçamba. Ah, tem um step, ó. Tá o step dela aqui, a capota também tá ali, tá recolhida. Então tá aí, ó, pra quem quer fazer um projetinho ou colocar isso aqui na lama, né? Ou mesmo aí pra trabalho, pessoal, num lugar mais remoto aí na fazenda. Tá aí, ó, a L200 2005 turbo diesel. Leilão descomplicado e Cláudio Cus Leilões, hein, pessoal? Então tá aí, mais um vídeo pra vocês, um vídeo com bastante coisa diferente, caminhonete, SUV, Kombi,
Pessoal do céu, teve de tudo aqui. Se você não viu, volta lá e vai ver, beleza? Então já deixa o like aqui, quem não deixou, se inscreve no canal. E pessoal, deixa nos comentários. Ó, Bruno, eu vi um carro aqui, ó, que passou do lado e você não filmou. Deixa no comentário que no próximo vídeo eu filmo, beleza? Então um abraço, pessoal, até a próxima. Tamo junto.